Olá a todos. Hoje estou fazendo esse vídeo rapidinho aqui para falar dessas guias prismáticas aqui. Os amigos tiveram uma noção errada sobre o tamanho dessas guias aqui. Teve amigos aí que tiveram interesse, né, nessas guias e pediram se eu não achava aí com dois metros, né, se eu não arranjava com 2 metros. Então o máximo que se consegue, talvez com um metro aí de comprimento. Daí de 1 metro para menos até se consegue, mas é até 1 metro. Então, só para tirar aí as dúvidas dos amigos, né, esclarecer essa parte. Quando eu fiz o vídeo das guias prismáticas aqui do torno, eu tinha colocado ponta a ponta, né? Então parecia que era uma guia inteira, né? Mas não era, né? Era um pedaço dessas que eu tenho aqui. Eu fui colocando ponta a ponta, então deu uma impressão errada. Então, só falando para os amigos aí, de 1 metro para menos. Mais do que isso aí é impossível. Mas então é isso aí, só mesmo para tirar dúvida aí para os amigos que estão interessados e esclarecer essa parte. Beleza? Então, vamos dar continuação ao trabalho aqui. Obrigado.